Fala galera, aqui é o Fepa do BJJ Stars e hoje o BJJ Stars Confere vai ser aqui na Academia G13HQ. Você que ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se no canal, divulgue para seus parceiros de jiu-jitsu, de tatame e ative o sininho de notificação para ficar por dentro das nossas atualizações. Luta de faixa azul, masculino, peso pluma. Representando a G13, a casa, Rodrigo Duarte. Deixa eu só ligar a balança. Oh! 63 quilos e 200 gramas pro Rodrigo Duarte. E para enfrentá-lo, representando a academia Meira Team, Douglas da Silva. Pode ir, Douglas. Só um momento. 62,5 quilos. Boa luta para os dois. Cumprimentem-se. Combate. Vantagem. Vamos mexer, movimentar. De cima, vamos lutar. Thank you.
Parou. E o vencedor na vantagem, Rodrigo Duarte, da G13. Galera, esse foi mais um BJJ Stars Confere. Se você gostou, quiser participar, já sabe. Nosso Instagram, BJJ Stars Oficial, inscreva-se para você fazer parte desse grande show. Beleza? Ative o sino de notificação para ficar por dentro das ativações. Te vejo no próximo. Oss!